Oferecimento Stecar, concessionária das marcas Mercedes-Benz, Chrysler, Dodge, Ram, Jeep. Cada modelo um estilo. Stecar Automóveis em Ribeirão Preto, Avenida Presidente Castelo Branco 41. A sua marca preferida, atendimento personalizado e garantia de bons negócios. Estou aqui ao lado de Mafalda Minotti. Um prazer, um presente você estar aqui em Ribeirão Preto. E uma mulher de uma energia, de um astral, de uma simpatia única, Mafalda. Mamma mia. Obrigada. Você falou um presente para mim voltar depois de tantos anos aqui nessa cidade esplendorosa, belíssima, Ribeirão Preto. Ai, meu Deus, e nesse teatro. Você, se tivesse que denominar, contar aqui pra gente uma música que você diria que é essa, é para imortalizar, a bandeira, qual é essa música? Volare. Volare. Ah, nossa, me arrepiou. E nós vamos conferir. Inclusive, o Volare. Sabe que é 1958? Acredita? Imagina, quantos anos tem? 55 anos essa música. Foi escrita para o Festival de Sanremo de 1958. Quem escreveu era um compositor chamado, infelizmente não está mais aqui, mas deixou músicas como Dio Come Ti Amo, Piove e tantas outras, Domenico Modugno. E terá no show até a foto dele, uma homenagem para ele. E essa Volare, eu já vi em Ásia, no Japão, eu vi na América, Estados Unidos, no Brasil, em todo o mundo, todo mundo quando chega, volare, todo mundo, oh, oh, cantare, oh, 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 nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su. Cantare è una delle forme mais di libertazione che a gente tem, non è? Io acho due cose, cantar e correr, io gosto di correr. Olha che combinazione perfetta. Imagina, correr cantando. It's not a science now, it's just the way it goes. You spin me all around, no gravity. E agora é a largada da corrida da Track and Field, pessoal a 1000 por hora. Ai meu Deus do céu, Marcelo, vem cá, conta pra mim. É agora com a largada? Agora, tá no último momento, concentração total. Vamos lá, dia bonito, parou de chover, ótimo. É isso aí, boa sorte. Obrigado. Eu tô aqui com o Guilherme, que agora é a largada. É já. Tem que acordar primeiro. E precisa acordar mesmo. Agora é uma vibe, uma energia, né? É, super legal, gostoso. É, né? Só dormir cedo que dá conta. 5 ou 10 quilômetros? 10. Força, vai. Menos de uma hora. Gente, olha quem que eu encontrei. A Luciane Averi. Você correu? Corri até. Como é que foi? Foi uma corrida. Foi uma correria. Averi, e você? Foi junto, acompanhou? Lógico, a segunda corrida nossa, fomos muito bem. Tá de parabéns. Que bacana, que coisa incrível, hein? Esse negócio de correr é um negócio que dá um gás, né? Dá uma sensação assim de missão cumprida, de eu tô bem, de deu certo. É bom, é bom. Nós estamos agora na festa de comemoração de 6 anos da Zucker. Gente, uma festa pra lá de chique. Eu tô aqui com o Fernando Guedes. Aê, mais que querido, né, Guedes? É isso aí, obrigado de novo. Que festa bacana! É, agora tá começando. A gente, né, preparou uma recepção aqui, ó, pros convidados antes de abrir a festa, porque a festa é uma surpresa, né? Tem que ser. Então a gente preparou esse primeiro ambiente. E
vamos recepcionar a turma aí. A partir da 1 hora a gente abre a pista principal e vai até as 10 da manhã. Faz a gente se divertir. Mas vocês são ótimos no que vocês fazem e a gente sente esse clima aqui. Clima chique, bacana, gente bonita, muito bonita. As pessoas arrumadas, tudo muito bem servido, não tem fila pra nada. Quer dizer, é um padrão classe A mesmo, padrão de primeira linha. Meus parabéns. Ah, obrigado, Lelinha Gentil tá aqui conosco, né, de novo, sempre prestigiando. E é isso aí, vamos agora até o fim, até de manhã, mostrar as imagens aí, vocês vão ver a festa. Em mais um grande evento da Arquiarte, mostrando o que tem de mais glamouroso e chique em Ribeirão. E eu tô aqui com o Fred, esse amigo mais que querido, companheiro, que faz essa cidade acontecer. Meus parabéns. Boa tarde, amor. Seja bem-vinda. Obrigado pelas suas palavras. Mas é verdade. Estou aqui. E eu fico muito contente de poder estar nos seus eventos, porque o meu compromisso com esse público é de levar o que há de bacana, bonito, chique, glamuroso, sério. E no teu evento tem tudo isso. Gente, eu preciso tomar o ar para conseguir conversar com o Ricardo, porque é tanta risada que a gente dá junto. Mas é bom demais curtir essa feijoada e a Casa Rica sempre presente, né? Então, a feijoada é o seguinte, a gente prestigia a feijoada, o feijão no fogão da Arquiarte, mesmo antes de abrir a loja. Ah, é? É, em 2008, a gente abriu a loja em dezembro de 2008. Em julho de 2008, a gente já estava presente no feijão no fogão. The Flaters, internacional, direto de Los Angeles, aqui no nosso Pedro II. É um prazer enorme estar aqui com vocês e trazer isso aqui para você de Ribeirão Preto acompanhar de pertinho. Como é que acontece essa turnê aqui no Brasil? Well, actually, you know what? This is the first night of the tour. So we're very excited because the first night and the last night are so important. But we're glad to be here. We know that Brazil loves the platters, and the platters love Brazil, so we're going to have a rock and roll good time tonight. É isso aí. E hoje é a primeira vez que eles estão em Ribeirão Preto? The first time in Ribeirão Preto? This is my 27th time to Brazil. Wow! Yeah, Brazil, minha casa. Só vem todas as canções do The Platters. Songs tonight. How is it going to be? What's your... Oh, you better believe it. Only you. Great Pretender. My prayer. Smoke gets in your eyes. Remember when? 16 tons. You never know. Oh, yeah. And some more by other artists. Louis Armstrong, Ray Charles, Nat King Cole. Oh. É um prazer imenso tê-los na nossa terra, na nossa cidade, e levar aí para o nosso público um show com The Platters. It's a pleasure to have you here with us. Thank you so much. Quer conhecer o carro dos seus sonhos? Então vá agora a Estecar América. Lá você encontra todos os modelos das marcas Chrysler, Jeep, Dodge e Ram. Você irá se identificar com um deles. Veículos sinônimos de estilo e atitude, com potência e robustez que você logo percebe. Experimente a sensação de dirigir um de nossos carros e comprove o luxo das marcas ícones da categoria Chrysler, Jeep, Dodge e Ram. Faça um test drive em Ribeirão na Estecar América. I'm
marca de móveis planejados cada vez mais presente no Brasil. Criare é qualidade, solidez e segurança de fazer o melhor. Nessa festa linda, eu estou aqui com Maurílio Biagi, o anfitrião dessa noite. Anfitrião são os meus patrões, né? Que é a BAG, a BIMAC, a Sociedade Rural Brasileira, né? essas entidades e a ANDA, né? Que são é que estão fazendo essa festa. Eu sou o presidente da AgriShow e idealizei um pouco de fazer isso, no sentido de se aproximar um pouco a Ribeirão da AgriShow, a AgriShow de Ribeirão, as pessoas conhecerem, saber quem é o presidente da BIMAC, quem é o presidente das entidades, enfim, a empresa que organiza isso aqui, a empresa que dá vida a isso aqui, a empresa que é a dona da marca AgriShow. E a minha função é exatamente fazer esse link entre todas essas pessoas com o Ribeirão Preto. Bom, gente, não precisa nem dizer que eu tô com o Lima Duarte aqui. Tô emocionada. Como é que eu vou fazer pra te entrevistar? Não sei, uma honra estar aqui do seu lado. O homem que você é e que você representa aqui pra todos nós. E hoje, nessa comemoração de 20 anos de AgriShow, um presente pra nós tê-lo aqui. O presente foi pra mim participar dessa festa, dessa homenagem tão justa ao AgriShow, que por 20 anos tem nos falado da labuta do trabalhador, do agronegócio, dos fomentos todos, da agricultura. É um prazer estar participando dessa festa. Queridíssimo amigo Fernando Guedes, curtindo aqui Gustavo Lima. É, Gustavo Lima, daqui a pouco o Naldo, que festa maravilhosa, esse espaço gostoso, né, Brahma, né, demais, alimentação, atendimento de bar, e a Lelinha, né, presente sempre. Tem que estar, meu querido. Agora, é engraçado, né, uma festa com tanta gente, você vê o volume de gente que tem, e tudo corre bem, redondo, legal isso, né? Você que é um homem aí das festas, sabe que isso não é fácil. Não, não é. O pessoal aí do rodeio, né? Tanto a Brahma como o Bananas, o pessoal do Viola Show, fazendo esse evento agradável, público jovem, família, bastante família, né? Bastante família. E o Gustavo Lima agitando. Puta, é uma delícia. Bom demais, né? Agora conta pra gente, a Eco Run que nós estamos anunciando. Ah, e você não pode ficar de fora, tá chegando! É, a corrida em dupla, né? No meio da natureza. E eu tô aqui com o Guilherme, meu amor, meu querido, e meu cunhado, gente, o Paulo Eduardo, que hoje vai correr 5 ou 10 quilômetros? 10 quilômetros. Ó, tá animado, hein? Ah, o ambiente tá gostoso, né, Lelinha? É, né? Tá. Conta uma coisa pra mim, o ano passado você correu ocupado também. Ano passado eu corri ocupado, só que esse ano ele tá mais preparado que eu. Mas eu vou dar conta, eu vou dar conta. Opa, do correr na natureza é diferente, né? Essa corrida é bacana e a gente viu como ela cresceu esse ano, né? Ah, bastante gente, todo mundo apoiando, acho que tá bem legal o ambiente. E o clima também, gente, um céu azul, isso aí ajuda. Ah, além do ambiente ser muito agradável, o clima também tá muito bom. Ah,
agora aqui no Shopping Iguatemi, que acaba de abrir as portas. Eu estou no lugar chiquérrimo, glamuroso, logo na entrada do shopping, que é um espaço do grupo Stephanie Ribeirão Diesel. Estou aqui com o Marcelo, nosso querido da Estecar. Marcelo, antes de mais nada, meus parabéns por mais esse espaço. Você viu, Lelinha? Muito bacana. Muito legal mesmo. E assim, a gente acreditando mais uma vez e dessa vez trabalhando as marcas que o grupo Stephanie Ribeirão Diesel tem aqui em Ribeirão Preto, que são as concessionárias Estecar, que trabalha com Mercedes-Benz, Estecar América, que são os carros da Chrysler, Chrysler Jeep, Dodge e a caminhonete Ram, a Itacoan Volkswagen, que está aqui também com os carros importados da Volkswagen, e a Itacoan Motos, que a gente também tem aqui no grupo, a parte das motos Yamaha. O C180, Lelinha, já vem com um dispositivo multimídia que conecta com o seu telefone através de Bluetooth e tem acesso, eu posso até mostrar aqui no painel, acesso inclusive à sua agenda de telefone sem você tocar no seu telefone. Eu estou acessando a minha agenda direto do comando do carro. O Mercedes-Benz na linha 12 e 13, no 12 já tinha, no 13 também, ele tem o dispositivo Eco Start Stop. Quando o trânsito para, igual vai parar aqui, eu vou parar o carro, porque eu sou obrigado a parar, e esse motor vai desligar para me poupar combustível. Tão antenada nisso a Mercedes é, que olha só que legal no painel. Isso aqui é uma coisa que você, condutor, persegue. Ela tem informações de consumo de como que o condutor dirige. Então ali ela está falando, por exemplo, que eu estou andando com 83% do tempo de uso desse carro em modo econômico, pisando pouco. E aí ela gera aqueles gráficos, ó, acelerar, constante e desacelerar. Então ele está medindo como que eu, Gilson, estou dirigindo o carro, se eu sou um cara que acelera muito, se eu sou um cara que sei andar numa velocidade constante para poupar combustível, ou se eu sou um cara que mais breco do que acelera. E agora aqui na Estecar, estou aqui com o Marcelo, para fazer o test drive que você tanto gosta de conferir, e hoje numa Durango. Isso, é o Dodge Durango, um lançamento. Ele foi postado a primeira vez no Salão do Automóvel o ano passado e agora aqui na Estecar. Como a Chrysler é dona tanto da marca Dodge como da marca Jeep, esse carro aqui, ele aproveitou a plataforma do Jeep Grand Cherokee, que é um carro que a gente já fez matérias e que vocês já estão sabendo, é um carro assim de proposta fora de estrada. Como ele aproveita essa plataforma, ele é um carro mais alto, ele tem uma altura maior de solo, ele aproveita o mesmo sistema 4x4, só que tem uma grande diferença. Enquanto o Jeep tem a famosa caixa reduzida, que serve para você transpor obstáculos muito difíceis, não é o caso da Durango. A Durango é um carro que ele foi feito para um uso bastante urbano. Se você quiser ir na fazenda, você chega, anda na estrada de terra, porque ele tem um conforto bem legal, só que ele não foi feito para fazer um fora de estrada. Mercedes-Benz, muito mais que automóveis. Estilo inconfundível. Design, segurança e sofisticação. Motores com injeção direta de combustível. Potência com economia. Mercedes-Benz, fascinante em cada detalhe. Em Ribeirão Preto, na Estecar Automóveis.
Ribeirão Preto agora tem o que há de moderno em implante guiado por computador. Agora, o incômodo de usar uma prótese móvel pode acabar de uma forma rápida e segura. Quem faz o implante guiado no Instituto Ronaldo Silva, aprova. Eu estava sempre inseguro em estar me alimentando, em estar mordendo, para certas coisas eu evitava até de comer, agora não. Agora você pode sorrir de verdade. Instituto Ronaldo Silva, cuidando bem de você. Organized a very beautiful show, so I think really good for Arai. E segurança hoje em dia é uma coisa muito séria, necessária. Tem que ter uma certa disciplina, um certo cuidado, andar com equipamento. Faz diferença um produto bom para a segurança realmente. Actually, Unique is quite impressive. It's as good a store as I've seen around the world. In the United States, there are few dealerships that would rival Unique's impressive display, knowledge, their inventory. I'm very, very impressed with Unique Motors. Tanto os óculos masculinos quanto femininos, coleção completa aí, tem que vir conferir. Venham todos curtir nosso café da manhã na Avenida Presidente Vargas, 725. Todo sábado o pessoal vem se encontrar aqui para curtir o dia, o amanhã e o dia com a gente aqui, para aproveitar esse sábado tão gostoso que a gente proporciona. Come on, you got it wrong. Capacete, na verdade, eu falo que é a joia do motociclista, né? É, todo mundo tem mais de um, né? Assim, conforto, silêncio, né? Segurança, né? Então, cada motociclista tem o seu capacete preferido, né? Eu escolhi a Arai, né? Para mim, é os melhores capacetes. Uma viseira diferenciada para você poder pegar a pista quando está muito sol, né? Para dar aquela quebrada no sol, né? Para não te atrapalhar, né? Uma viseira mais resistente, né? Então, assim, cada motociclista tem o seu capacete, isso é a escolha individual de cada um, né? Mas a escolha é sempre baseada na segurança. Marcelo, realmente café da manhã bomba no sábado de manhã, né? Exatamente, o pessoal acaba juntando a turma aí, aproveitar pegar uma estrada e vir tomar um café da manhã com a gente, ver as novidades. Hoje nós estamos com um evento de uma marca específica, que é a Shark, lançamento de novos capacetes aqui na loja, numa marca que a gente não trabalhava. Então o pessoal junta aí para vir conhecer o que tem de novidade no mercado de motociclismo. Isso aqui é um sonho dos meninos. Eles adoram moto, adoram carro, a gente é ligado nesse setor a dia agora. Então apareceu essa oportunidade e eu fiz questão de dar esse início de vida para eles, diferente da gente, né? Então achei que foi bacana, eles estão começando, eu torço por eles. Bacana, com o lançamento dos óculos Evoke aqui no Unique Motors, eu tô aqui com o Ricardo. Ricardo, meus parabéns, mais um evento de sucesso. Obrigado, Lelinho, você mais uma vez com a gente, grande parceira, né? Graças a Deus estamos aqui, porque realmente os teus produtos e o que você faz merece que a gente leve pra você aí. Olha, um ambiente muito bacana e com um lançamento muito legal, porque esses óculos Evoke, eles têm toda uma questão aí diferente que combina com a Unique. Exatamente, nós estamos buscando novos produtos com estilo da Unique e
para tentar trazer um outro tipo de público para a loja também. O carro-chefe, motocicletas, equipamento de segurança, mas nós estamos tentando atrair um outro tipo de público, com os óculos, por exemplo, que é um estilo todo diferenciado, com características próprias, com a parte de relógio, tênis, camisetas, quer dizer, uma boutique toda nova, trazendo um público diferenciado para a loja. Então, a intenção nossa é essa. Eu, que amo moda, que adoro, você também, que é uma mulher que consome moda, é super bacana, é um estilo super descolado. Lógico, lógico. Eu acho que a mulher não tem que ter medo, ela tem que participar, estar junto com o namorado, com o marido, né? Curtindo esse momento, que é um esporte muito gostoso, né? Que você pode estar ali passando o final de semana, viajando, e de uma maneira bem segura, bem confortável. Principalmente com material adequado, né? Parabéns aí por fazer dessa cidade uma cidade feliz e alegre, Tim. Obrigado, Leninha. É um prazer estar falando pela primeira vez com você, né? Assisto sempre o seu programa. Ah, que legal! Nossa, que bacana! Vejo todas as suas matérias, é um monte de lugar. Eu acho que é isso, né? A gente está aqui celebrando Barretos, uma cidade que fez com que fosse a capital do rodeio do Brasil, talvez uma das capitais mundiais do rodeio. E para mim é um orgulho, né? Eu frequento Barretos há aproximadamente 35 anos. Lá eu fiz grandes irmãos, grandes amigos, já trabalhei muito tempo com os independentes, continuo junto com os independentes, mas ao mesmo tempo é a minha festa do patrão, junto com o Elinho, com a Ana Maria, e a gente fazendo 23 anos de festa do patrão. Então acho que é uma vida, é uma história. Joga esse cabelo preto em cima de mim. Esse cabelo lindo preto em cima de mim. Esse cabelo preto em cima de mim. Prazer revê-la, né? O pessoal de casa aí. A Pastoral, olha, cada ano que passa, a gente percebe que se torna um evento, assim, familiar, fantástico, né? Uma união em prol de um motivo tão fantástico que é também cuidar de crianças, né? E a gente poder levar um pouco do dom que Deus nos deu, né? Tocar, cantar, levar alegria e uma reunião como essa que nós estamos aqui hoje, eu creio que tem tudo a ver, assim como a presença da Lelinha também, né? Olha, eu vou confidenciar um negócio aqui. Essa menina tem muito talento. Eu assisto o programa dela e vai não sei aonde, Bartira, e vai tal, as casas, os lançamentos dos arquitetos. Fantástico o seu trabalho, porque você engloba muita coisa na nossa vida, né? Que bacana, olha, muito gostoso ouvir isso, te agradeço de coração. São nessas horas que a gente tem o retorno de você, que assiste a gente, nesses momentos que a gente ouve, tudo vale a pena, viu? Tudo vale a pena, se a alma não é pequena. Eu tô aqui com a Margarete Pressotto, essa maravilhosa mulher da TV, muitos anos de TV, né, Margarete? Olha, eu não vou contar quanto, não. Lelinha, não. Mas eu acho que eu faço assim parte da história da IPTV. Com certeza. Agora, Margarete, a festa de Barretos tomou uma proporção. Ela cresceu de uma maneira. Eu acho bonito, eu acho bacana, eu acho. A gente tem orgulho, porque Barretos está aqui do ladinho de Ribeirão Preto, sou Ribeirão Pretana, mas Barretos está aqui pertinho. E pensar essa capacidade de crescer e atingir o mundo inteiro, porque hoje a festa de Barretos é uma festa internacional. É festa para todo mundo, mas os 11 dias nós estamos trabalhando. É isso mesmo. Mas a gente curte junto com ele. É isso mesmo. É. Querida, adorei te ver e agora a gente se vê lá. E o convite está em pé. Obrigada, viu? De coração. Obrigada, gente, vocês vão conferir nós duas em Barretos, com ok? Com certeza, com certeza. Standing outside the fire.
Life is not tried, it is merely survived if you're standing outside the fire. Standing outside the fire. Standing outside the fire. Bom, em primeiro lugar, eu quero dizer que é um grande prazer recebê-la aqui no nosso camarote. E ainda mais sabendo que é o seu debut, né, Lelinha? É, a primeira vez. Que bom que você está conhecendo essa festa maravilhosa com a gente. Fico muito feliz. Barretos é imperdível. Ser convidada pela EPTV mais ainda. E ter vocês aqui hoje, uma delícia também, porque o novo talento do pedaço dispensa também maiores elogios. Obrigada, minha querida. Ouvindo de você, eu fico muito lisonjeada. Uma honra minha, né? Uma honra da nossa empresa, Saveago, estar aqui fazendo parte dessa grande festa e da importância dessa festa para toda a região, não só para Barretos, mas para toda a região, ou para todo o estado de São Paulo, ou para o Brasil. Para Barretos, o mundo do rodeio, do entretenimento sertanejo, gera emprego, gera cultura, gera lazer, gera só coisa boa. Hotéis lotados, restaurantes, todos os serviços de Ribeirão também pulsando forte com o Barretão. É Barretos transmitindo essa energia para mais de 1 milhão de pessoas que estiveram presentes de 15 a 25 de agosto aqui em Barretos, trazendo toda essa alegria, o Brasil com os holofotes voltados para o Barretão. Uma leve das paixões que vem de... Grande Elba Ramalho com vocês. Querida, que grande espetáculo. Obrigada. Foi uma noite ótima, que eu me diverti, eu acho que as pessoas também, né? Com certeza. Agora fala um pouquinho, você, o teu show é uma série de músicas que você vem trazendo da tua carreira. É. Muita história para contar, né? Nem se canta tudo, se canta apenas um pedaço. Mas o barato é você ter a história para contar. É você ter feito o livro, né? Eu não poderia ter 30 anos de carreira e não ter nada para contar. Então eu aproveito a comunicação com o público e vou compartilhando da minha vida, das minhas experiências, de algumas histórias que eu acho que são engraçadas e foram oportunas e marcantes, né? E é muito bacana. E essa tua energia é contagiante, Elba. Todo mundo sente, é uma energia que vem de você e que do palco afora... Vem de Deus. Vem de cima. Deus é que move tudo. Eu sou apenas um instrumento. Maravilhosa, querida. Super obrigada, querida. E você agora fica com Elba Ramalho. Confere tudo o que acontece aqui dentro do box, essa correria dos pilotos, da equipe, gente, muito bacana. E a gente veio aqui para levar isso para você. Confere agora. Vinho para Ribeirão Preto é um presente a Stock Car e uma figura como você mais ainda. O que, que você diz de tudo isso que acontece hoje em Ribeirão Preto? Olha, para nós visitar Ribeirão e para mim ainda mais, que aos 16 anos de idade fui embora do país, então na verdade agora voltando a ser brasileiro mesmo, a morar no Brasil, vou poder conhecer um pouco mais o Brasil que eu amo. Eu estive aqui em Ribeirão em 83 e não voltei mais, desde que eu fui campeão brasileiro de kart foi a última vez. Então você vê, foi sempre uma carreira e uma vida muito cheia de avião, mas não no Brasil. Então para mim é um prazer estar aqui. Eu acho que a Stock Car só pode abrilhantar por onde passa. É um grande show,
Você vê que os fãs podem chegar muito perto do carro, a gente tem essa satisfação de poder estar junto do público. Hoje, através do Instagram, um pai escreveu e hoje ele veio aqui visitar. Então é uma vida que a gente consegue realmente satisfazer a todos, e coisa que não acontecia muito na Fórmula 1, porque tinha aquela coisa de distanciamento, credencial e tal. Então eu estou super feliz, estou contente de estar aqui. Em Ribeirão Preto, é só que, cara, é um grande presente. Para você que está aí por toda parte, o que você diz para a gente que está em Ribeirão e em outros lugares? Como é que acontece? Quais são essas diferenças? Ah, vem correndo para Ribeirão, que é bom demais aqui. Ah, que coisa boa! Ribeirão é bom demais, né? Mas para você como um piloto, como é que é isso? Eu gosto muito, eu acho que assim, eu sou do interior, sou de Sorocaba, então tem um pouco dessa característica. Ribeirão Preto é uma cidade interior que está em grande desenvolvimento, né? Em grande crescimento, é uma das cidades mais desenvolvidas do Brasil, e independentemente disso, quando você vem para cá, você vê o público aceitando muito bem, as pessoas são muito simples, vêm perguntar, tiram foto, coisa que algumas outras cidades a gente não tem. Chegou a hora do grande Daniel Boaventura. Daniel, que prazer tê-lo em Ribeirão Preto, uma honra. Primeira vez em Ribeirão, né? Primeira vez. Olá a todos, a honra é toda minha estar aqui. Há algum tempo eu sempre quis estar em Ribeirão. A primeira referência que eu tive de Ribeirão foi em 2007. Eu tenho um grande amigo meu, um colega meu, que é Tadeu Aguiar, que é um filho da terra, diretor, ator. E quando estávamos em cartaz em My Fair Lady, em 2007, eu falava, olha, eu queria muito um dia fazer um show lá, e cá estou. Inclusive, falei com ele ontem, um grande beijo para Tadeu, e agora estou realizando esse sonho de estar aqui. Espero que o público aqui de Ribeirão Preto goste do show. Aguardo vocês lá. Gets you down, and there's so many, many reasons. Any time, any season. Você deu para o seu sorriso? Lelinha, estamos aqui em busca do sorriso nota 10. É, todos nós podemos ter um sorriso nota 10, sabia? A odontologia está aí para isso. Olha, técnica de clareamento, lâminas, ortodontia, os implantes dentários, uma boa prótese, bem natural, através de um bom laboratório de prótese. E você então? Abre o seu sorriso, sorria com seus dentes lindos, maravilhosos. É, Lelinha, essa campanha Sorriso Nota 10 é muito importante. Todos nós merecemos isso. Nossa autoestima fica boa. Nossos familiares sorriem muito com a gente. Isso é muito bom para a cabeça, para o nosso dia a dia. Então, olha, busque
O seu sorriso, nota 10. Você merece. Abraço, Nelinha. Até a próxima. Imóveis, com 20 anos de mercado, conquistou espaço no ramo imobiliário pela sua transparência e respeito ao seu cliente. A Mercado de Imóveis atua em diversos segmentos imobiliários, contando com uma grande equipe de profissionais especializados para melhor atendê-lo. Trazemos todos os lançamentos de Ribeirão Preto e região, trabalhamos com locação e vendas. Acesse nosso site mercadodeimoveis.com.br. Faça a sua busca. Ou melhor, venha tomar um cafezinho aqui com a gente, na Avenida Professor João Fiuza, 1294. Ou entre em contato com a gente no 3620-6000. O Red Balloon é uma escola especializada em inglês para crianças a partir dos 3 anos e adolescentes. Nesse período de férias, estaremos abertos para lhe apresentar a escola e a parte pedagógica. Será um prazer atendê-lo. Venha nos conhecer e saber por que a Red Balloon é a escolha certa. Estamos na Avenida Independência 2035, telefone 3911-4330. Esperando você! Balloon no Farmers Market, um evento pra lá de bacana, e eu tô com essa moçada linda, Ana Luísa, corre aqui, vem cá, olha essa moça linda, o que que você comprou aí? One pineapple, uma banana, um monte de coisa. Elisa, você já começou suas compras? Já. E vamos lá, o que que você tem aí nas mãos? Limo. E você aprendeu todo o vocabulário da feira para poder fazer as compras? Yes! E agora é hora de você conferir o Halloween do Red Balloon. Vamos lá! Renata, minha querida, você também, tô vendo que tá a rigor. Ah, tem que tá, né, Lelinha? Hoje é um dia especial, festa de Halloween. Gente, e agora acontece o concurso de fantasia. Vamos conferir, vamos lá. Já é a vez dos teens, Lelinha. Mais à noite, daqui a pouquinho, pode conferir. É isso aí, você confere agora, vamos lá? Camila, você já entrou na Casa Assustadora? Não. Você vai entrar? Eu pretendo ir, mas eu tô com muito medo de ir, porque tem gente que tá saindo e tá falando que dá muito medo. Pois é, eu também tô curiosa pra saber, porque os gritos daqui são enormes. Falaram que cada sala tem um monstro, tem a Samara, e tem que ir, não pode gritar, porque senão os homens vêm atrás de você. Todo dia ela faz tudo sempre igual.
6 horas da manhã e sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã. Presente para Ribeirão Preto te receber hoje, Olivia. É, você sabe que eu estou vivo aqui com bastante frequência. Esperando no jantar e me beija com a boca de café. Todo dia eu só penso em poder parar. E agora você confere a inauguração da loja da Invel aqui na Avenida João Fiuza. Eu tô aqui com o Léo, nosso companheiro, parceiro do programa Look. E hoje comemorando, né, Léo? Que loja linda! Obrigado, Lelinha. Boa noite. Comemorando, celebrando um ano de Invel Ribeirão Preto já. Mais uma loja para atender e oferecer muito do nosso produto e nossa tecnologia. Agora aqui com a Maria Helena, comemorando muito essa loja nova da Invel aqui na Fiuza, Maria Helena. Comemorando muito essa casa nova, que já era esperado, né? Há um ano já que a gente está esperando essa oportunidade e agora veio, assim, num bom momento da Invel. Aqui hoje fazendo coquetel, né? É, já foi inaugurada a loja, mas hoje nós tivemos um coquetel especial com presença de aproximadamente 100 médicos para explicar o mecanismo de ação dos produtos Invel. E nós somos muito orgulhosos também porque aqui em Ribeirão Preto, né, nós temos uma loja a nível de Ribeirão Preto para receber o povo de Ribeirão Preto, onde você vai poder experimentar o produto, você vai poder tocar o produto num bairro nobre aqui. E estou muito feliz aqui com a inauguração. Recebemos aqui hoje a presença do nosso presidente da Invel, São Paulo, seu Mar Hirata, o Dr. Humberto Ponzio, dermatologista do Rio Grande do Sul, renomado, e vários médicos conceituados da nossa cidade. Confere a loja conceito da Invel em São Paulo, aqui na Bela Sintra. Hoje acontece o lançamento da linha Lactif, chiquérrima. Gente, vem comigo, olha essa entrada. Não é tudo, né? E olha quem tá aqui me esperando, o Hamilton. Que lindo! Que chiquésima que é a loja conceito Invel. Isso mesmo, Lelinha. Seja bem-vinda à nossa loja conceito Invel aqui em São Paulo, nos Jardins. Agora eu tô aqui com o Mário. Mário, uma honra estar aqui na sua casa, nessa loja tão bacana, que é a loja da Invel, a loja conceito, né? Sim. É, essa loja é muito especial porque ela é conceito e é única no mundo todo, né? E a outra que nós vamos abrir agora em Tóquio, né? Mas é uma loja que a pessoa tem uma experiência da tecnologia da Invel. Parabéns, querida, por essa noite de sucesso que está acontecendo agora, o lançamento de uma linha super bacana. Obrigada, obrigada pela presença de Ribeirão Preto, de vocês, Lelinha, muito especial, é muito gostoso receber vocês aqui. Uma noite bacana, né? Com tanta gente bacana e também por um motivo especial, a gente está abrindo uma nova vitrine, um novo momento da marca, né, para 2014. E agora o grande momento aqui na Invel, tô aqui com o grande Rei Pelé, um prazer imenso, primeiro uma honra poder estar aqui ao seu lado, nesse momento tão importante, nesse lugar que é a Invel.
Exatamente, é uma alegria muito grande estar aqui com vocês. Aliás, vocês já estão atrasados, porque nós já estamos 3 anos mais ou menos nessa parceria e vocês só estão aparecendo agora. Mas sejam sempre bem-vindos, é um prazer estar com vocês. Agora, Pelé, fala uma coisa pra gente. Hoje, existe uma tecnologia como a Envel, que oferece tantos benefícios para a saúde e o bem-estar das pessoas. É uma coisa importante. Sem dúvida nenhuma. Aliás, é por essa razão que nós estamos juntos, né? Porque depois que eu fiquei conhecendo os benefícios, né, que nós temos com o produto, né, porque a primeira conversa foi com o Mário, que é um dos daí ele esteve explicando o benefício que tem no produto. E para mim, que era atleta, né? Então, eu falei, poxa, eu sempre lutei pela saúde das pessoas. Então, mais uma vez, eu venho dizer que estou feliz em estar aqui. Isso mesmo, né? Estamos com o rei do futebol, que ele usa e recomenda Envel. Pelé, para nós de Ribeirão, Mário, para a gente estar aqui hoje, né, eu acho que nós temos que dizer que é um presente que você nos trouxe, poder levar isso aí para o nosso povo que já usa Envel e já sente os benefícios. Olha, eu acho que o Mário e a Carla, mesmo me conhecendo há um tempão, não sabem como eu tenho carinho pelo pessoal de Ribeirão. Vocês sabem disso. Eu até, poxa, fico meio constrangido de dizer, porque os meus melhores jogos, os gols foram contra o Botafogo de Ribeirão Preto. E o recorde de gol que eu tenho na minha vida, que são 8 gols numa partida só, infelizmente foi contra o Botafogo de Ribeirão Preto. Então eu tenho uma alegria muito grande por isso e por ter muitos amigos lá. Pelé, eu sou botafoguense, mas esses gols para mim foram uma honra recebê-los, tá? É tudo Brasil, né? Nós somos brasileiros, está tudo no Brasil. O pessoal do Ribeirão Preto, mais uma vez, um grande abraço e o carinho que eu tenho muitos amigos de lá. Obrigado, Pelé. Boa sorte. Obrigado, obrigado. Uma noite muito bacana, com muita coisa bonita para você ver agora. Vamos falar um pouquinho desse evento de hoje, Preto, que você que vai comandar. Eu com a Fabiana, né? É. Na verdade, quem comanda o evento são os convidados. E eu tô aqui com a Fabiana, mais do que querida, gente, essa mulher que levou o Ribeirão Preto para tudo quanto é canto do Brasil. Que coisa boa te ver hoje, Fá. Coisa boa poder rever você, você que eu não via há tanto tempo, que gostoso estar com você, sabendo do seu sucesso na televisão, com os programas de TV.
A Lelinha que mandava super bem, gente, vestindo a mulherada aqui em Ribeirão Preto, agora arrasando na telinha. Que delícia, né? É um prazer estar com você, rever você, sempre uma querida, sorridente, feliz. Ai, como é bom, gente, com esse astral, não é? Você que é uma querida. E hoje você comanda essa noite aí, que bacana, né? Hoje, sendo reconhecida aí pelo trabalho que eu tenho feito, isso é muito, muito prazeroso. E eu gostaria de agradecer a todos os meus parceiros e patrocinadores que viabilizaram os meus projetos que me trouxeram até aqui. Mas, em especial, eu preciso agradecer aquelas pessoas que me rodeiam todos os dias, que sem eles nada seria possível. São os meus filhos, o Júlio e a Giovana, que compreendem muitas vezes a minha ausência, por estar trabalhando, batalhando, lutando para poder estar aqui hoje. É o Guilherme, que é o meu companheiro, que está presente comigo em todos os momentos, todos os dias, todas as horas. E muito obrigada, eu gostaria também de estar dizendo aqui, estar parabenizando o evento Top Brasil, pela organização e a seriedade do evento. Meu parabéns a todos e uma boa noite.